aqui é Davi e hoje eu vou fazer uma história que eu criei nesse aplicativo. Era uma vez uma mulher que estava andando de carro. E aí ela encontrou um prédio abandonado e resolveu entrar. Ela tentou ser atendida, mas ninguém atendeu. E aí ela entrou no quarto e abriu a porta. E aí começou a chover. E começou a chover mesmo. E o celular dela tocou. E ela resolveu atender e era uma risada fatal. E aí ela gritou. E aí o fantasma. Os vidros começaram a quebrar. As lâmpadas. Os pratos. E as portas começaram a se abrir. E aí o bicho apareceu e deu uma risada e ela levou um tiro. Enfim.